amiguinho, aqui é acesso proibido, mas a gente vem proibido mesmo. É tesouro, né? Aqui é a academia em Campinas, é extreme, que eu costumo treinar, e a maioria das vezes eu faço avaliação física do Leandro aqui. Então, o Davi, que é o proprietário da academia, ele faz uma reforma dos aparelhos e tudo mais, inclusive muitos aparelhos que tá no CT, aquele pullover, por exemplo, máquina de corrente, ele estava aqui e a gente reformou e levou lá para o CT, entendeu? Então, bastante máquina foi o Davi que achou e mandou para a gente lá. Então, essa aqui, cara, na verdade, é a área que eu mais gosto da academia, porque aqui chega as novidades. Então, aqui tem uns aparelhos que não tem em nenhum lugar. Isso aqui é um antebraço. Isso aqui é um antebraço. Você consegue fazer antebraço aqui, consegue girar aqui também. Você consegue girar aqui. Que louco, mano. Consegue girar aqui. Esse aqui seria assim. É, aí você faz aqui. Uhum. E aqui tem aqui também. Que louco, velho. Nossa, é só as relíquias. Você vê que não é invenção, hein? Loucura. Ele garimpa as máquinas. Não, ele garimpa umas máquinas. Tem umas máquinas diferentes aqui. Mas o que é aquela máquina ali? Olha, esse aqui, se eu não me engano, é um pullover. É. Esse aqui é um pullover, ó. Diferentão também, tá vendo? Da Cyvex. Você sabe em média quanto tempo leva para restaurar uma máquina assim? Nossa, ah, não sei, Braguinha. Cara, mas não deve ser um processo tão fácil, porque deve ter umas pecinhas que são a empresa que deve fazer. Deve ser exclusivo. Que nessa aqui, ó. Essa aqui é uma elevação lateral da tecnologia. Essa aqui é top. Essa aqui é muito boa. Então tem umas máquinas. Olha essa cadeira abdutora aqui, ó, da Tecnogym também. Então tem umas máquinas muito diferentes. Posa aquele outro que pode acabar no seu tempo. Realmente, pra galera de casa, até legal, porque a galera de casa, o último vídeo que a gente postou já faz um pouquinho mais de 10 dias, então o pessoal tá vendo 10 dias, né? De diferença. De diferença, praticamente, 10, 15 dias de diferença. O físico dele baixou 1 quilo daquele dia pra cá que a gente fez. Foram 10 dias e a pele já encostou, tá vendo? Qualidade já melhorou muito. Olha a diferença do aspecto de pele dele. Então, essa pele aqui... Aí, se eu puxo muito, se eu vou puxando muito e tiro esse peso, ele vai ficar pronto antes. E depois eu vou ter que ficar socando refeição nele para ele recuperar o volume. Daí pode ser que não recupere. Então a gente vai bem aos poucos. Eu já conheço bastante o time do físico dele. Então muita gente olha e fala, ah, não vai dar tempo. Eu falo, não, calma, eu sei. Eu já tô. O pessoal falou muito isso, mas não, rapaziada. Já tô. Não, para quem. Mentir, colou o glúteo em quanto tempo? Não. 2 horas? 2 horas. Tipo assim, eu olhei, cara, olhei e falei assim, meu, vamos fazer isso, isso e isso de manobra. Falei, ó, se não encostar a pele, a gente muda o jeito de arrumar a sunga. Encostou, do jeito que... Chegou lá, subiu a sunga. Nossa senhora. Coloca a sunga assim. Então, é questão de você tá acostumado. E como eu vejo ele sempre, eu sei o que ele come que faz bem. Ele tem um feeling importante também que ele me passa. Então a gente conversa bastante. Ah, tô me sentindo muito cansado, não tô conseguindo dormir, ou tô muito estressado, talvez tal coisa esteja sobrecarregando, então a gente conversa bem e eu vou ajustando, né? O plano, ele tá ali, é um ponto inicial, aí eu escuto muito ele e em cima disso a gente vai moldando semana a semana ou todo dia se precisar, entendeu? Dependendo da fase, todo dia. Então, essa, quando eu
a gente iniciou a dieta, o peso dele começou, bum, a despencar. Eu fiz o quê? Já subi e mantive ele comendo muito. Então, tem dias que ele come 500 gramas de arroz numa refeição, tem dias que ele come 300 gramas de arroz numa refeição e tem dias que ele come 150 gramas de arroz numa refeição. Os 150 gramas em 7 refeições, por exemplo, é o mínimo que ele come durante o dia. Então, caramba, tá comendo bem então, hein? Como pra caramba. Nossa. Mas você vê como é a peculiaridade? Eu sou um cara que eu encho fácil, fico, tipo assim, bastante gordura corporal. E eu seco mais devagar, né, Dona? Só que pra ver que, conforme ele explica, ele já conhece cada passo, mano, fisiológico e físico meu. Isso é importante pra caralho. Então, às vezes o nego fala assim, é que hoje eu acho que já tá bem diferente já, né, a maturidade do ano passado. Sim. Mas tipo assim, em relação a ano passado, por exemplo, muita gente criticou isso. Falou, mano, esse cara vai dar tempo. Que fita. Não é, mano, isso aí é peculiaridade. Tem gente que fica seco agora. Aí chega no dia do campeonato e fica cagado. Então, um monte de coisa. Então, assim, eu sequei, como eu disse, o glúteo. A gente fez umas manobras de elevação pélvica 2 horas antes. Pô, foi impressionante. Nem eu acreditei que o bagulho puxou. Ligado? Né? Ficou com a camisa, ficou com igual a pele. E já deu uma coladinha. Eu falei, vem aqui, movimenta aqui, contrai aqui, sim, faz aqui. Aí fizemos uma refeição, jogamos sal. É. Foi puxando a água no lugar que a gente movimentou e tchau. Entendeu? Então. Não cortamos água. Então, ele é um open. Então, é diferente as manobras que se faz no open, do Classic, do Men's Physique. Então, tem que tomar muito cuidado para não puxar o físico e depois, na hora de encher, você não conseguir encher. Então, você tem que ter bem esse balanço para ele subir lá com o aspecto o mais saudável possível, a ponto de confrontar 10 vezes. Se precisar, entendeu? Então a ideia é preservar ele o máximo, puxar ele só na hora que precisar lá na frente para ele se manter treinando, para ele se manter sólido. Como que tá de cardio agora? Ele tá fazendo... Eu tô 40 de manhã, 30 à noite antes de dormir e tô fazendo vácuo todo dia, prancha dia sim, dia não. E vácuo todo dia de manhã, em jejum também. Biquíni nunca mais. Tu viu? 60 gramas de cookies. Nunca mais biquíni. Agora a vida dela é o wellness. Ela tá podendo comer mais, tá treinando bem. A dietinha dela tá gostosa, cara. E tem até doce de leite, né? Tem doce de leite no pós-treino. Tenho cookies de pré-treino, tá? Tem bastante fruta. Hoje tu treina o quê? Hoje é inferiores. Glúteo. Na verdade, o meu treino ele é completo, assim, o meu treinador ele não divide posterior, glúteo e quadríceps, ele sempre dá um estímulo no glúteo e isso eu acho bem legal, porque você sempre mantém o glúteo ativo, né? Show, bacana. Olha, eu sou um cara que eu até falei pra Débora, eu quero mudar um pouco isso, mas vai ser na próxima preparação, não nessa, porque nessa eu vou continuar na caverna. Eu sou um cara que me fecho muito quando eu tô em preparação, por quê? Porque eu tenho na minha cabeça que quando eu estou em busca de um objetivo, eu tenho que, além de fazer tudo para alcançar ele, eu tenho que tirar do meu caminho aquilo que me atrapalha. Então, eu acabo me fechando na caverna para evitar erros, sabe? Erros de dieta, atraso, não só erro, não erro de alimento, né? Porque a dieta a gente não erra, mas atraso em refeições ou às vezes chegar cansado para um treino. Então, óbvio, eu faço aquilo que eu tenho que fazer, mas eu me programo direitinho. E eu tô numa fase que eu tô fechado na caverna mesmo, que é para ter o mínimo possível de erro, porque a gente tá falando em alto rendimento, a gente tá falando em liga profissional, né? Então, tudo que tu faz de bom e tudo que tu deixa de errar, né? Então, o evitar erro é uma coisa muito importante. Eu passei a atualização pro Milos, ele gostou bastante. O físico já puxou bastante, Braguinha. Eu tô hoje oscilando em jejum, isso, 124, 125 quilos. E eu tinha chego a 134, então já são quase 10 quilos aí que a gente baixou. E
Eu conversei bem com o Milos falou que ele queria fazer a próxima competição com o tempo, para a gente conseguir botar um físico 100%, já que na última foi uma preparação em cima da hora e realmente faltou um pouquinho de tempo para trazer aquela condição. E não adianta, se o teu físico não está numa condição extrema, tu não está no teu potencial máximo, né? Então a gente quer ir para o próximo show no potencial máximo. Ele disse que vai puxar mais a condição. A gente está ainda algumas semanas na competição, mas a gente já começou a puxar. A gente não revelou ainda para a galera. Ainda não, né? Nós já sabemos, mas queria saber as suas expectativas em relação a isso, porque a gente está indo para um nível bem alto, né? E você vai ser comparado muito provavelmente a grandes atletas mundiais que estão buscando a vaga. Então, queria saber como que tá esse coraçãozinho aí em relação a isso. Cara, minha expectativa tá assim... Eu tô me sentindo assim que a gente... Eu tô arriscando, sabe? Eu ainda não tenho certeza do que... De como é que meu físico vai ficar, porque o Milos é um coach que a gente começou a trabalhar em fevereiro desse ano. A gente fez a primeira finalização ali em cima. Eu já vi que ele trabalha de uma forma... diferente, mas aí com mais tempo eu ainda não consegui ver como é que meu físico vai responder em cima do trabalho dele. Eu tô bem ansioso porque o Milos, ele é um cara, eu não sei se ele é um cara muito positivo, muito otimista, mas ele tá bem contente. Ele tá querendo ajustar alguns pontos no meu físico, que eu até comentei com vocês, então ele tá avaliando muito as minhas poses, corrigindo muito, porque ele quer que eu mude o jeito de posar, duplo bíceps de frente, ele quer minhas pernas mais juntas. Ele é muito detalhista, muito, né? Muito detalhista. E acima de tudo, atencioso também. Né? Atencioso, e ele fala assim, Boff, você é um atleta bodybuilding, você ama o seu esporte, você ama seus músculos, então você tem que mostrar isso para os árbitros. Então ele cuida muito a forma de posar. Ele falou, tudo não é só o que você tem, o que você construiu, mas é o que você mostra, isso a gente sabe. Então realmente ele, ângulo, pô, vai posar um quarto de voltas, então pô, o ângulo do braço para deixar o ombro mais aparente, apertar mais fibra peitoral, controla, ativa oblíquo. Então assim, ele vai corrigindo os pontinhos e ele vai me mostrando tudo que eu tenho que melhorar no físico. E isso está fazendo eu elevar bastante meu nível. Eu estou muito contente porque hoje eu me sinto assim, realmente um atleta profissional de alto nível. Porque é aí onde a gente está, sabe? É aí onde a gente está. Então, agora a gente tá já apertando um pouquinho a dieta, buscar um pouquinho a condição. Nada extremo ainda. É, isso que eu ia te perguntar, porque eu gravei o Bruno, né? O Bruno também é coach Milos. Eu já sei mais ou menos o que ele tá comendo. Você também, como é que tá a sua proporção? Porque ele faz dias de carbo baixo, aí o carbo baixo dele é bem baixinho, aí depois no dia seguinte, o dia que ele enche, precisa de mais pump, né, pra crescer, ele come mais. É, o Milos, ele cicla bastante carboidrato na dieta, e isso é uma coisa muito bacana. Eu tô com 2 dias de descanso por semana, nesses 2 dias a dieta é bem mais baixa, que nem ontem foi um dia. Então eu sinto que eu já acordo no outro dia mais leve, um pouquinho mais flat, né? Hoje é dia que eu treino peitoral e tríceps, tem outro dia que eu treino peito e ombro, são os dias que eu tenho mais carboidrato, esses 2 dias, que é segunda e sexta. Peito e ombro é o dia que você tem mais carboidrato. Isso, peito, ombro, peito e tríceps, porque o foco principal é peito. Então são dias que eu tenho mais carboidratos ao longo do dia. Tem dias que eu treino costas, ele já reduz. Por quê? Porque peito é um músculo onde eu preciso trazer ele mais cheio. E costas, eu já tenho as costas mais desenvolvidas, mais maduras. Então, assim, ele aproveita para puxar mais a condição nesse dia. Dia que eu treino posterior e bíceps também tem bem menos carbo, posterior de coxa e bíceps.
glúteo, panturrilha. Tem dia que é dia que tem menos carboidrato, então vai oscilando, tá? E pra aí... galera ter uma noção, no seu dia de carbo baixo, quanto que você come? Ah, diminui bastante até as refeições, a quantidade de refeições. Você faz, o Bruno tá fazendo, acho que se não me engano, 5 refeições. Eu faço 6. Eu tenho aqui sempre aberta a minha dieta no celular, então... Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Por exemplo, ontem, quinta-feira, eu tenho 40 minutos de carne em jejum. Aí eu tenho uma refeição com 12 claras, 2 gemas, 2 fatias de peito de peru opcional, mas chega essa fase eu não boto. Eu tiro fora, saco fora. E 50 gramas de carboidrato. Pode ser arroz, pode ser bolacha de arroz ou pode ser mingau de arroz. 50 gramas do macro. Do macro, 50 gramas de carboidrato. Ele até bota isso porque eu posso variar. Segunda refeição, aí 50 gramas de whey protein e 70 gramas de creme de arroz. Whey protein é 60 gramas, é que ele não colocou aqui. É 50 gramas de carbo, 70 gramas de creme de arroz. Certo. Isso é o seu dia de carbo baixo. É dia de carbo baixo, então tipo, eu tenho, ó, eu só não tenho carboidrato em uma. Moleque, a parada é o seguinte, hoje estamos de rolê. Mentira, rapaziada, se liga só. Estamos indo aqui buscar o carro, tá deixando o Lava Jato, saindo de casa agora. Vamos fazer um vídeo para vocês hoje, indo no mercado, mostrando o que eu vou pegar de produtos aí para minha preparação. Faltando aí 3 dias para finalizar a semana, então eu pego realmente pro resto da semana. E na segunda-feira eu faço uma nova compra. Vou mostrar para vocês alguns detalhes também da minha preparação aí de dieta. E depois eu vou atualizar o físico para vocês, então... Fiquem aí que daqui a pouco tem novidade pra vocês aí no canal. Quando eu venho é. Eu já compro logo pra semana toda. Já compro bastante carne, mas normalmente eu sempre peço a peça, por exemplo, a do patinho. Eu sempre peço a peça, porque aí eu peço pra ele dar uma limpada. Porque normalmente quando vai pra moer, sempre vai um resto de carne anterior, que o cara já acabaram de moer. Ou ele não limpa 100%, então vai com gordura, então eu prefiro pedir a peça, peço para ele dar uma limpada, fatiar em 3, aí lá em casa eu faço da minha forma, eu tiro toda a gordura que resta lá e tal, e 100% limpo. Turma da Monte, que tá ligado, né? Porque aqui a gente economiza. Cebola, alface, tomate, abóbora, maçã já foi, hein? Tu acha que tem diferença desse tomate para esse? Esse aqui? Esse aqui pra esse? Só o formato, da mesma porra, mesmo gosto. E esse aqui ainda é mais barato. Qual que é o segredo pra esse meu tomate? Moleque, é ver se tá durinho. Tá durinho. Olha, caiu um chão aqui. Aqui eu não vou comprar não. Vou deixar aqui. Tem que olhar o bichinho, né? O butico dele e aqui, ó. Tá durinho e cai pra dentro. Ó. Tudo tu vai fazer, né? Tem que olhar a frente e a traseira. Tudo aqui. Mistura.
Rapaziada, se liga só. Agora eu vou. Hoje eu tenho. No dia de quadríceps, hoje eu fiz um treino mais cedo de perna. Então o quadríceps é o dia que eu tenho um carbo um pouco mais alto. E na quarta refeição eu tenho 300 gramas de salmão. Então eu acabo escolhendo realmente no dia esse salmão para comer logo ele fresco, não congelar e descongelar de novo. E por que, que o Milos usa esse salmão? Porque é uma gordura de boa qualidade, que vai manter o meu físico cheio até o fim do dia e ter uma melhor resposta no dia seguinte. Então é um tipo de trabalho que ele faz de variação de proteína e é uma proteína que eu gosto pra caralho. Eu aprendi a comer durante as minhas preparações ali no final de 2019, eu comecei a melhorar a minha condição. Eu tive mais condição de poder variar esse tipo de proteína. Antes eu comia só frango ou clara de ovo. Então graças a Deus a gente permite ter uma condição de estar tendo essa variação de proteína. E se você está em preparação, tem essa condição, encaixa na sua dieta, com certeza vai fazer a diferença aí para você. E é 300 gramas cru ou é pronto? É pesado cru. É. Igual eu faço o peso do parte do frango, da carne vermelha, eu sempre peso cru e depois eu preparo ele. Comprinhas feitas. Quanto que deu essa compra aí? Quase 300 conto. Comprou nada. Mostra a notinha pra isso aí. Deu nada, né? Foi... Deu nada, só verdura e um quilo e meio de salmão. 233. Entre aspas, você foi menos pior, né? Geralmente você tá gastando quanto numa compra mais pesada? Mil conto. Mil conto por semana. Por semana. Mil conto por semana. Fora os quebradinhos aí, né? Que sempre tem. Ah, faltou alguma coisa, a gente pede. Porque, por exemplo, os temperos naturais que eu não compro aqui. Tem um mano que vende, que eu sei que ele faz o bagulho certinho, a aveia, por exemplo, ele que me vende, então eu pego por fora. Então já não contabiliza no mercado. Então assim, nada por baixo, assim, num pré-conto de 5 conto por mês. É. 4,5, 5 conto, assim, por baixo. Então é. Porque tem uma variação muito grande. Ó, tem a fonte de proteína que eu tenho, acho que eu já disse em outro vídeo. É a proteína do ovo, vem o filé de frango, vem o filé. Vem o patinho, vem o salmão e vem o camarão. Então essas 5 variações de proteína que eu tenho na semana. E dependendo do dia, às vezes eu pego 3 dias seguidos com essa variação. Entendeu? Por exemplo, dia de peito, dia de ombro, dia de quadríceps, são o carbo mais alto. Porque eu preciso ter um maior preenchimento. Então, esses dias eu tenho essa quantidade de variação num dia. Então sai salgado mesmo. Fora as refeição livre. Fora livre. A livre é 500 conto, né? De refeição livre. Rapaziada, se liga só, acabamos de chegar das comprinhas. Hoje a parada foi o seguinte, eu quis mostrar para vocês junto com o Braguinha o que a gente vem fazendo de preparação. Hoje, como vocês viram, é o dia de carbo mais alto, que é o dia de quadríceps. Então, o dia de quadríceps, peitoral e ombro, eu tenho carbo mais alto e nos outros dias é um pouco mais baixo. E uma notícia que eu acabei de receber também, que muito provavelmente a partir da semana que vem, eu tenho 2 dias na semana off de treino. Então, nesses dias eu vou fazer a refeição livre. O que é a refeição livre? É o que eu tiver vontade a partir da terceira refeição. Na terceira refeição. E eu posso trocar. Ou eu como a quarta refeição, antecipo ela. E a refeição livre passa a ser na quarta, ao invés de estar na terceira e vice-versa. Isso vai dar minha opção e do meu dia. Então, glória a Deus pela resposta do físico aí. Eu vou ter 2 vezes na semana a refeição livre. Então, para poder preencher um pouco mais. E a gente está no time certo aí, faltando 7 semanas. O Milho está gostando bastante de cada atualização. Então, a cada semana a gente vai atualizar nesse mesmo processo que a gente está fazendo de vídeo. Toda semana vai ter atualização de nós, atletas da Open, mostrando um pouco mais da rotina, dos cardápios, se vocês puderem acompanhar também. Eu e o Boff, a gente faz parte do mesmo time. O Milos prepara tanto a mim quanto a ele.
E vocês podem acompanhar também que o cardápio é diferente, os protocolos são diferentes, então não é nada copia e cola, realmente ele trabalha em função de cada atleta, para que cada um chegue na melhor performance e que vença o melhor. Então espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo aí, e a partir da semana que vem tem novamente, você que acompanha o nosso canal, que quer saber informações sobre nossa preparação, tudo que vem rolando nos bastidores, continue acompanhando, se inscreva no canal, deixe um comentário positivo, que a gente vem guardando e trazendo bastante vídeo para vocês. Guardando porra nenhuma, não tem nada a ver com guardando.